Olá, eu sou o professor Fábio Flores e esse é o quadro Precisava Ouvir Isso. Hoje eu vim aqui te dizer o que eu aprendi vendo uma campanha política. Eu ontem estava com meu amigo Rocine Macedo em Cariacica e ele estava fazendo sua campanha para deputado estadual na Avenida Expedito Garcia. E um fato muito emocionante aconteceu. Foi uma aula para mim e por isso eu decidi compartilhar com você. Um amigo nosso, que também estava na caminhada, ele entregou um panfleto do Rocine a um homem. Esse homem que recebeu o panfleto, ele deu 3 passos, depois jogou o papel no chão. Rocine decidiu ir ao encontro desse homem. Ele o abordou e disse: "Muito bom dia, eu sou Rocine Macedo, Tonho dos Couros. O cara que está no papel que o senhor jogou no chão, o senhor me permite falar apenas 1 minuto contigo?" O senhor permitiu e na sequência ele disse: "Olha, quando o senhor jogou meu papel no chão, eu me senti muito mal. Sabe por quê? Porque nele tem o que é mais valioso para mim. Naquele papel tem o meu nome. Não só meu nome, tem a minha foto e tem também as minhas propostas. As propostas que eu acredito que a gente vai construir um estado melhor. E eu me senti muito mal ao ver o senhor jogar no chão algo que tem tanto valor para mim. Por isso, eu quero te fazer um pedido. Da próxima vez que pegar um panfleto de um político, não jogue no chão. Ao jogar meu papel no chão, o senhor não deixou só em mim o sentimento de tristeza. O senhor deixou triste uma cidade inteira. Quem mora em Cariacica não gosta de ver a cidade suja. Eu sei que o senhor também não gosta. Eu posso acreditar que o senhor, da próxima vez, vai jogar o papel no lixo?" Nesse momento, o senhor, com um sorriso nos olhos, disse: "Pode deixar, eu vacilei mesmo. Eu não vou fazer isso mais. O senhor está certo." Daí, como ele estava na frente de um humorista, ele tentou fazer uma piada e disse: "Mas também, se a gente não jogar o lixo na rua, a gente não garante o emprego do lixeiro." Nesse momento, a Rocine devolveu a pergunta dizendo: "Se a gente acreditar que precisa jogar papel na rua para garantir o emprego do lixeiro, como que o senhor vai garantir o emprego do coveiro?" O senhor pensou um instante e disse: "Morrendo." Rocine respondeu para ele: "Eu não quero que o senhor morra. Sua família precisa muito do senhor. Tenha um ótimo final de semana." O senhor olhou mais uma vez nos olhos do Rocine e disse: "Olha, agora você conquistou meu voto." Naquele momento, eu tive a certeza que a gente muda o mundo mudando o mundo de uma pessoa. Com certeza, aquele senhor nunca mais vai jogar papel no chão. Ele teve o seu mundo mudado. E hoje, você vai mudar o mundo de quem? Um forte abraço e até a sua vitória.